Mas vamos ver. Deixa eu usar essa cadeira. Keila. O que aconteceu aqui? Uai. Deixa eu contar, pode começo. Assim, eu, quando eu era pequena, afoguei numa piscina, entrou água no meu ouvido. E assim, logo que entrou água, começou aquela secreção, aquele pus. E esse pus, como minha mãe não tinha dinheiro na época, ele secou todo o meu ouvido. Então eu senti a sensação de que o pus estava lá dentro, mas eu não conseguia enxergar, escutar nada. E aí eu comecei a trabalhar de call center, aí piorou, né? Aí eu perdi mais 10%, eu já tinha 40% perdido. Eu perdi mais 10%. Aí foi assim, eu perdi minha audição e eu sentia que realmente tinha uma coisa lá dentro, assim, tampando, me incomodando. É? Então você orou. E glória. Pra honra e glória de Deus, agora não sinto nada. É? Tá ouvindo bem? Tô. Perfeito? Tô. É? Você não vai sair aqui não, brother. Deus é bom, né? Pera, brother. Ali é o esposo dela. Homem de Deus. Pera também.